aí, pessoal, mostrando aqui a linha do Penha, de São Paulo para o Rio de Janeiro, saindo do terminal rodoviário do Tietê no horário das 9h30 da manhã. Penha, prefixo 63055, buscar Vista Bus DD, chassi Mercedes-Benz, O500, RSD Blue E-Tech 6, esse já é Euro 6, aqui com essa bela plotagem da plataforma, né, de passagens da Mobifácil, que é uma plataforma de passagens do grupo Comporte. Aí mostrando aqui o Penha, aqui no serviço semileito, né, o Classes, e também o Astor, que é o leito-cama. Belíssimo carro, viu? Essa plotagem aqui, essa pintura ficou muito bonita no carro, combinou perfeitamente bem. O carro tá aqui impecável. Modelo ano 2023, né? O Penha, fazendo a sua parada aqui no Grau Clube dos 500, aqui na cidade de Guaratinguetá. Chegando aqui o Expresso Adamantina. Aqui no serviço Flixbus, prefixo 431-908. Aqui na linha Campinas, Rio de Janeiro. Marco Polo Paradiso 1200, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Expresso Adamantina, né, que está aí retornando às atividades depois aí de uma paralisação das linhas, né? Mas agora já está de volta aí, retornando às atividades. Expresso Adamantina aqui no serviço Flixbus, na linha Campinas, Rio de Janeiro. Chegando aqui para fazer a sua parada aqui no Graal Clube dos 500, aqui em Guaratinguetá. Aí vamos registrando aqui a saída do Expresso Planalto, aqui na linha Uruguaiana, Rio de Janeiro, a serviço da Pluma. Expresso Planalto, prefixo 2509. Marco Polo Paradiso 1350, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Interessante, hein? Muito interessante. Expresso Planalto. Olha os motoristas dando aquela moralzinha aqui pra gente, cumprimentando. Muito interessante. Vamos registrando aqui, obviamente, em foto também, né? Aqui na linha Uruguaiana, Rio de Janeiro, a serviço da Pluma, Expresso Planalto. Muito bacana. Aí a movimentação de fim de ano, movimentação de Réveillon aqui no Grau Clube dos 500. Vamos registrando ali a saída do Brasil Sul, prefixo 3638. Belo carro, inclusive, hein, pessoal? Que belo carro, hein? Aqui na linha Guaíra, Rio de Janeiro, a serviço da Aviação Garcia. Que show de carro, hein? Marco Polo Paradiso 1800 DD G8, chassi Mercedes-Benz, chassi Volvo B450R. Esse ainda é Euro 5. Registrando a saída do Brasil Sul, prefixo 3638. Volvão B450R. Acessando ali a rodovia Presidente Dutra, sentido Rio de Janeiro. JS Turismo chegando por aqui. Vamos ver qual linha que ele está fazendo a serviço da Andorinha. Aqui na linha Campo Grande, Rio de Janeiro, a serviço da Andorinha. JS Turismo, prefixo 0020. Campione, Comil Campione HD, chassi Scania. Chegando aqui no Grau Clube dos 500 para fazer a sua parada para almoço. Eu já tenho aqui o carro da Cometa, o 15302. Ele já está se preparando ali para sair. E o Penha também já está se preparando para sair. Já está com o motor ligado. Já vai se preparando aqui para dar sequência na linha São Paulo, Rio de Janeiro. O carro da empresa Nossa Senhora da Penha. E aí a gente já vai dar sequência aqui mostrando a saída dele para vocês. A
Aí o carro da Penha já vai saindo aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Buscar o Vistabus TD, chassi Mercedes-Benz O500 RSD Bluetech 6. É o Penha de prefixo 63055. Aí o O500 RSD com motor OM460LA, já no padrão Euro 6. Já vai seguindo viagem aqui na linha São Paulo-Rio de Janeiro. Serviço semileito e leito-cama da Penha. Aí o Cometa 15302 já vai seguindo viagem também aqui na linha Diadema-Volta Redonda, passando pelo terminal rodoviário do Tietê. Já terminou de fazer a sua parada para almoço aqui e já vai seguindo viagem aqui na linha Diadema Volta Redonda. Opa, boa viagem! Motorista cumprimentando a gente aqui. Tá ventando um pouco aqui, pessoal. Tomara que esse vento não prejudique o nosso áudio aqui, mas tá uma ventania aqui no graal agora. Aí o Cometão seguindo viagem aqui pela rodovia Presidente Dutra. Chegando por aqui mais um carro da Penha, é o carro 61150. É mais um Vistabus TD, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Chegando aqui para fazer a sua parada aqui no graal Clube dos 500, em Guaratinguetá. Aí o Penha 61150 aqui na linha São Paulo-Rio de Janeiro. Saída do terminal rodoviário do Tietê às 11 horas e o carro está chegando aqui precisamente às 13 horas e 17 minutos. Aí o Buscar Vistabus DD, chassi Mercedes-Benz O500 RSD da empresa Nossa Senhora da Penha. Chegando aqui para fazer a sua parada para almoço aqui no Graal. O Expresso Adamantina já vai saindo por aqui, aqui na linha Campinas, Rio de Janeiro. Serviço Flixbus. Ele que é o Marco Paulo Paradiso 1200, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Já vai seguindo aqui para seguir viagem rumo à capital carioca neste feriado de Réveillon. Vamos registrando a saída dele aqui. Opa, boa viagem! Aí o motorista cumprimentando a gente aqui na saída. E vai dando sequência aqui na linha Campinas, Rio de Janeiro. Linha que a Adamantina concorre diretamente com a Aviação Cometa. As duas empresas que concorrem aqui na linha Campinas, Rio. Aí vamos mostrando para vocês aqui a saída do JS Turismo, prefixo 0020. Comil Campione, HD, chassi Scania. Esse deve ser um K400. Vai seguindo viagem aqui na linha Campo Grande, Rio de Janeiro, a serviço da Andorinha. Opa, boa viagem! Os motoristas dando aquela moral pra gente. Valeu! Registrando aqui a JS Turismo, aqui a serviço da empresa Andorinha, aqui na linha Campo Grande, Rio de Janeiro.
Belo carro, inclusive, hein? Belo carro. Aí o Penha 61-150 já vai saindo por aqui para seguir viagem com destino ao Rio de Janeiro, aqui na linha São Paulo-Rio. Aí o Buscar Vistabus DD, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Opa, boa viagem! Motorista cumprimentando a gente aqui. E aí a gente vai registrando a saída dele por aqui. Empresa Nossa Senhora da Penha, prefixo 61-150, aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Já terminou de fazer a sua parada aqui para lanche e agora vai seguindo viagem com destino à capital carioca. Chegando por aqui o Sampaio 11-934. Marco Polo Paradiso 1800 DD, chassi Mercedes-Benz O500 RSD. Chegando por aqui para fazer a sua parada. O carro da Aviação Sampaio chegando aqui no grau. Chegando aqui o Águia Branca, prefixo 51040. Aqui na linha São Paulo, Rio de Janeiro. Marco Polo Paradiso 1800 TD, chassi Mercedes-Benz O500 RSTD. Chegando aqui para fazer a sua parada aqui no Graal Clube dos 500. Linha São Paulo, Rio de Janeiro. E aí ao lado dele continua parado ainda o Viação Sampaio, prefixo 11.934.